Essa daqui é a exposição em homenagem ao Garcia Marques. Faz exatamente um mês que Garcia Marques faleceu. E os cartunistas gostam muito da linguagem do Garcia Marques, os personagens que ele criava nos seus livros e tudo mais, eram como personagens de quadrinhos. O desenhista, ele tem a capacidade de imaginar tudo pela área visual e, evidentemente, lendo um livro que estimule isso, ele tem uma criatividade muito maior. E isso casou com o Garcia Marques e os cartunistas. Então, percebemos pelas redes sociais que houve muitos desenhistas homenageando e tudo mais, e resolvemos fazer uma exposição. O jornalista Francisco Punal, que é da Espanha, nos ajudou também com o material que veio de outros países. E aqui nós temos uma exposição com 74 imagens, que pode até crescer mais tarde. Essa exposição pode, na itinerância, crescer mais. Nós temos a possibilidade de ver o Garcia Marques multifacetado por vários estilos e várias opiniões de cada cartunista. Isso que é a coisa rica de uma exposição dessa. O nome é um trocadilho, Borbo Letras, por causa dos personagens do Garcia Marques, um deles que envolto por do 100 anos de solidão, do livro 100 anos de solidão, envolto por borboletas amarelas, e que vários cartunistas aproveitaram isso para trabalhar a caricatura dele. Então, as pessoas que veem essa exposição, e essa exposição deve ser montada também na Colômbia, na terra de Garcia Marques, em outros lugares, vão ter uma noção do que um personagem, escritor, pode fazer com a cabeça de um artista gráfico e de vários artistas, né, dando uma visão da personalidade dele vista por vários ângulos. É muito interessante essa exposição, acho que todo mundo que tiver a oportunidade tem que vir ver aqui no Memorial da América Latina, na biblioteca, no prédio da biblioteca, essa exposição que vai ficar aqui e depois vai ter uma itinerância pelo metrô. Bom, nós estamos aqui na exposição de cartoons, né, sobre o Gabriel Garcia Marques, o Gabo. E é a segunda vez que a gente faz esse tipo de manifestação, exatamente com o Jaal, com a Associação dos Cartunistas e tal, que é mostrar como, na verdade, como as pessoas veem esses personagens, de como as pessoas viam o Niemeyer na primeira exposição e agora como as pessoas veem, como desenham, como imaginam o Gabriel Garcia Marques. E é o imaginário, como o Gabriel Garcia Marques mexe com o nosso imaginário, como ele trabalha com elementos que estão no nosso consciente, nosso desejo, né? Nossa latino-americanidade, na nossa universalidade e tal. E o Gabo ainda tem essa coisa, o talento dele é excepcional, e também lembrar que o Gabriel Garcia Marques, ele não é um peixe isolado numa piscina, num aquário. Ele faz parte de um movimento latino-americano de literatura. Antes dele tem vários escritores, aí tem Astúrias, tem o Borges, o Cortázar, ou contemporâneo deles, ou anteriores, tal. Tem muitos escritores que foram criando isso, João Rulfo, né, com Pedro Páramo, que foram criando esse tipo de leitura da vida latino-americana, que eu acho que é muito contaminada pela força das culturas originais desse continente, né, que nem latinos eram, né, como os incas, os astecas, os maias e tal. Então, é uma literatura muito rica, muito cheia de imaginação, onde parece que tudo é possível, né? E as pessoas voam, desaparecem, estão mortas e estão vivas ao mesmo tempo, estão participando. Então, trabalha muito com o próprio imaginário latino-americano. E eu acho que as caricaturas aqui, né, feitas do Gabo, acabam mostrando esse lado fantasioso da obra dele, que é uma repercussão mundial impressionante, que eu acho que pode comparar com a do brasileiro, do Jorge Amado, que é também um escritor popular, muito rico, que também trabalha com esses imaginários populares e tal. E eu acho que, vendo cada uma dessas caricaturas, a gente vai entender um pouco mais do Gabriel Garcia Marques.
nome é Éder Santos, eu sou cartunista, caricaturista e estou aqui no Memorial da América Latina para participar com mais vários autores cartunistas e caricaturistas do mundo inteiro, numa homenagem que a gente está fazendo para o Gabo, Gabriel Garcia Marques, e mais um evento que tem a curadoria do JAL e o apoio do Memorial da América Latina, através da pessoa do João Batista de Andrade, né, que está aqui presente. E é com muita satisfação que eu participo de novo desse evento aqui no Memorial. Já participamos outras vezes, né? Fizemos aqui uma mostra muito legal também, que foi sobre o Oscar Niemeyer. Fizemos caricaturas, cartoons e charges, e fomos muito bem acolhidos aqui nesse espaço, que é um espaço dedicado à arte latino-americana, traz os autores, né, do continente para todas as áreas de produção artística, para caricatura. A gente tem aqui os livros do Garcia Marques, artistas plásticos, enfim, todo um movimento de arte que acontece na América Latina e que é acolhido nesse espaço, aliás, um espaço muito bonito, muito amplo, e que merece a visitação de todo mundo, porque além da gente estar fazendo uma homenagem a um grande autor latino-americano, que é o Garcia Marques, que infelizmente a gente tem que fazer essa memória póstuma, mas fica registrado nesse espaço o olhar dos artistas que trabalham com o lápis, com a caneta, né, sobre um artista que viveu da palavra escrita. Eu tenho aqui a minha obra, que foi realizada num programa de digital, Adobe Illustrator, né? Eu faço ele totalmente digital e faço um arquivo que depois pode ser impresso, pode ser usado em várias mídias e tal. E aqui a gente vê obras de várias técnicas, vários olhares, né? Você vê acrílico, você vê colagens, né? Você vê uma infinidade de artifícios que os artistas usam para representar a sua obra. Então está aqui dada a minha mensagem e conto aí com a participação e colaboração de todo mundo para apreciar esse espaço aqui. O meu nome é Éder Santos, eu sou cartunista, sou artista gráfico. O meu e-mail é kerenak@hotmail.com. Meu site é www.edersantos.com.br. Eu acho importante essa exposição que hoje se inaugura aqui no Memorial da América Latina, porque é uma oportunidade para várias gerações, especialmente os mais jovens, conhecerem primeiro essa figura extraordinária e emblemática que é o Gabriel Garcia Marques. Conhecer o Gabo sob vários pontos de vista imagéticos, especialmente para os jovens, é uma oportunidade muito importante, a meu ver. Segundo, porque traz um time, uma coleção, um conjunto de ótimos cartunistas, tanto do Brasil, quanto da Colômbia, quanto do México, enfim, da América Latina. Então é uma oportunidade muito criativa que os cartunistas estão fazendo, uma homenagem ao Gabo, especialmente hoje, né, um mês depois da sua partida. Eu acho importante que a figura do Gabriel Garcia Marques passe também para as pessoas com o rosto dele, como a gente vê nessa exposição, várias imagens e diferentes tons, diferentes traços, para que a gente conheça um pouquinho mais do Gabriel e também a gente possa imaginar o Gabriel de outras formas. O traço crítico, humorístico, sarcástico, bem humorado, melhor dizendo, que essas caricaturas nos trazem, eu acho super importante também. Então é uma forma de conhecer esse trabalho da caricatura, trabalho tão importante de criatividade, de literatura de imagens mesmo. E sobre o Gabriel Garcia Marques, muito já se falou, muito se vai falar, talvez alguns 100 anos a mais. É um autor muito importante, a meu ver.
É um autor que você passa a conhecer o mundo do realismo mágico com 100 anos de solidão. É um autor que também é jornalista e esse lado jornalista dele eu acho que ainda falta ser lido, entendido e comentado. É um autor que escreve muito bem, com uma carpintaria, como ele mesmo falou sempre, declarou sempre, com um cuidado com as palavras e que traz descrições, sensações, emoções de uma forma, de uma maneira de escrita muito especial, muito ímpar, portanto, muito saborosa de leitura. Há outras tantas questões do Gabriel García Márquez que a gente deixaria para uma outra oportunidade, mas que fica uma sinalização. O Gabriel García Márquez intelectual, eu acho que ele é um intelectual do seu tempo muito importante. As questões políticas dele, até para os que são contrários ou favoráveis, mereceria outro tanto de conversa. O García Márquez repórter, o García Márquez contista e o García Márquez amigo de tantos outros intelectuais. Então ficam aí algumas sinalizações que quem sabe venham novas caricaturas. O meu nome é Joana Rodrigues, eu sou professora universitária, sou professora da Unifesp, a Universidade Federal de São Paulo. Sou professora de literatura espanhola e latino-americana. Eu tenho meu trabalho de dissertação de mestrado feito na Universidade de São Paulo sobre o Gabriel García Márquez e as crônicas jornalísticas dele. Crônicas para que ele escreveu desde 1980 a 1984 para o jornal El Espectador. Eu tenho alguns outros trabalhos sobre o Gabriel, algumas outras leituras. Eu tenho meu endereço eletrônico, é joanarodrigues2@uol.com.br.